Ora, boas pessoal, aqui mais um videozinho daqueles random assim como vocês gostam, pessoal. Hoje trago-vos Trials Fusion. É a demo, pessoal. Quem quiser jogar a demo, é só ir lá. O Play está lá em jogos grátis, pessoal. Vão lá fazer o download e depois jogam aqui os mapazinhos que eu vou jogar, pessoal. Pessoal, é assim, eu já tinha gravado isto, como podem ver, olha. Bronze, ouro, prata e bronze. E o que é que aconteceu? O que aconteceu é que eu, como desmontei o meu PC todo, isto ficou desconfigurado. Então, eu gravei, não sei o quê, acabei de gravar, fui ver. Tinha gravado com o áudio do microfone. E que o áudio do microfone fica uma bosta, pessoal. Mesmo uma bosta, para ser sincero. Então, eu vou voltar a gravar isto, pessoal, porque eu curti de jogar e quis-vos. Quero-vos mostrar como é que é o jogo, pessoal. Bom, vamos lá aqui ao primeiro, que é o Turbinas de Morte. Vamos lá. Agora vai aparecer aqui as nossas motinhas. Esta é a moto com que vocês começam. Aqui toda bonitona. E aqui, quando fazem o tutorial, ganham esta motinha toda bibi, vermelhinha ali. Da alegria. Vamos lá, pessoal. Ora, para prata, um erro. Vamos lá ver se eu consigo fazer a pista sem cometer um único erro. Se fazer logo agora. Só que eu não consigo. Gosto de andar aqui aos mortais e coisa e tal. Mas vou tentar, vou tentar. Deixa-me, vou tentar. Vamos lá. E de certeza vou errar no mesmo sítio onde eu costumo errar sempre. Eu já sei o erro, mas mesmo assim sou teimoso. E vou sempre lá. Oi. Isso. Lindo, isso. Ai, para trás. Vai. Isso. Deixa. Acho que é aqui. É aqui. Tem que ir devagarinho. Isso. Não. Errei fogo. Mas aqui tem que ir devagarinho. Que é para saltar porque precisam de balanço. Aqui. Ah, para ela! Pelo menos prata, vá lá. Um pratozinho ali bonito! Escadinhas, que escadinhas é isso? Agora já está. Ai, o que é que podias fazer? Ai! Bora lá, por segundo! Aqui já tem ouro. Ah, está ouro aqui a bombar. Motinha mesmo, para mim, nem sequer vale a pena. Vamos lá. Ai, este mapa é tão lixado no início, pessoal. Primeira vez que fiz isto, 3 vezes que eu morri, logo aqui no início. Por causa deste começo é esquisito. Agora posso errar à vontade, já tenho aqui o ouro, já posso andar aqui aos mortais. Ai. Pronto, é isto que acontece. E eu gosto muito de andar aos mortais e tal, coisa e tal, bagos de luva. Oi, obrigado, não. Pessoal, mas eu resolvi fazer este vídeo porque, perguntam vocês, não é? É assim, pessoal. Eu sei que muitas das pessoas também gostam de vez em quando mudar um bocadinho de jogo, dar uma variadazinha. Eu também gosto. Mas às vezes nem uma pessoa não quer estar a gastar dinheiro. É, só para passar um bocadinho de tempo, não sei quem. Também por isto, eu venho-vos aqui mostrar um joguinho bem fixe. Tenho que admitir, o jogo é fixe. Está bacana o jogo. E é grátis, porque. É a demo, né? Pelo menos a demo grátis, né? Mas o jogo é bacana, pessoal. Está disponível na Uplay em demo. E mesmo o pessoal que queira comprar, mas que tenha assim um bocado de receio. Ah, não sei se vou gostar do jogo, gostar de dinheiro, não sei. Tranquilo, joga a demo, vê, olha, vale a pena comprar. O jogo é bem fixe, pessoal. Dá para jogar em multiplayer. Acho que dá para construir pistas e tudo. O jogo é muito fixe. Tem um. É um estilo de jogo bacana, por assim dizer. O Prilitz! Oh! Já estava aí o outro, tadinho. Oh, tadinho dele! Ora. Claro, esta vou-vos mostrar. Esta aqui é fixe. Primeira vez que cheguei a este mapa aqui também foi lixado. Pensei, ah, vou fazer ouro assim mais devagarinho. E coisa. Que é para não cair nas armadilhas. É isso mesmo. Oh, opa, não caí nas armadilhas. Para. Casa dos saltos, é. Fui aqui numa armadilha, houve uma coisa que explodiu, que atrapalhou os cornos no meu chão. Aí está ele. Acho que por aqui foi.
Aqui caía devagarinho, coisa, caí. Uma coisa ali que explodiu. Não, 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 não. Ah, pô. Tu deves ter uns cornos do caraças, meu. Fogo. Eu estou a jogar com o comando, pessoal, só para informar isto. Dá para jogar com o comando e dá para jogar com o teclado. Mas é sempre melhor jogar com o comando. É mais fixe, está mais pica. É mais fácil de controlar. Bora, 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 bora. Eu sou o Manel. Dá para ele. Tchê, tchê. Podre. Isto agora que quer fazer em lua. Não é este, mas este quer fazer em outros. Pelo do pântano, é tão fodido. Nem vos digo nada. Zero erros. Por sim. Oh, sim. É já a seguir. É já a seguir. Oi, puxa para trás. Isso, vai. Ai, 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 já ia este espetando. Já ia este espetando. Boa, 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 boa. Boa. Controla, controla. Isso! Não! Porquê, meu fogo? Não, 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 não bate por uma coisa, bate por outra. Dá-se bem, dá-se bem. Eu nunca chego lá. Aí agora, concentra. Eu vou me passar contigo. Outro aqui. Boa, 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 boa. Ai, minha nossa. Aqui na aguinha. Não. E pá. O senhor está nas contas. Brutal, brutal. Ah, aqui é com cuidado, aqui é com cuidado. Vai. Quer ver a guerrinha? Olha, olha a guerrinha. Bora, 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 bora. E é pro próximo. Começa um videozinho assim, random, assim, fora do normal. Só para vos mostrar o jogo. É um videozinho assim, mais curto. 10 minutos, mais ou menos. 10, 11 minutos. Só isso, pessoal. É só para vos mostrar como é que é o jogo, como é que é as cenas de demo. O que é que é lixo? Ai, que caraças. Tenho cuidado, vai. Isso. Vai, sobe, sobe. Devagarinho. Não. Ai, ai, ai. Boa, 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 boa. Sem perder vida nenhuma, isso é bom. Boa. Liqueta folha-se na água. Isso. Boa. Primeira vez que estou conseguindo passar esta parte. Boa, assim a primeira, né? Acho que. Não sabes estar calado? Não. Burra do coração, meu. Vai. Gracinha. Uma gracinha. Um monte de esterco, meu. Ganda monte de esterco. Traz. Ai, mãezinha. Que porte. Que porte. Não, agora para trás, para trás, para trás, para trás, que sei que tu não vais conseguir. Daqui, vai, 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 vai. Estira o contante. Vai, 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 vai. Bronze outra vez. Prata! Nice, nice. Bom, pessoal, foi este videozinho. Está agora aqui a passar este videozinho aqui de fundo para vocês verem como é que é o jogo. Tem outro tipo de mapas, tem multiplayer, como vocês podem ver, tem outros veículos, como Moto 4, bicicleta, e podem customizar a vossa personagem. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar aquele mega likezinho. Vamos lá apoiar, pessoal, esta sériezinha assim de, por assim dizer, série de jogos random que eu vos vou trazer.
Espero que tenham gostado. Não te esqueçam de deixar um likezinho, pessoal. Tem que insistir, né? Tem que insistir, ver se vocês deixam um likezinho. Mas gostarem muito, compartilhem com os vossos amigos, pessoal. E é tudo. Fui!